Você falou sobre a relação entre o término da infância e o casamento, né? Há um tempo eu estava assistindo aquele programa Tabu do Netinho, e eles falavam, eu não lembro como era exatamente o nome do episódio, mas era mais ou menos sobre crianças que chegaram à fase adulta sem ter saído da infância ainda pelas responsabilidades e hábitos que tinham na fase, né? E aí um dos personagens era justamente uma cigana, e ele falava sobre o casamento cigano, era um casamento com criança de 13, 12, 13 anos. E a gente sabe dos pelos nossos, os nossos não, meus estudos da psicologia, os danos causados por essa pulada de fase, digamos assim. Mas, de certa forma, querer influenciar isso poderia ser uma forma de imposição de uma cultura sobre a outra. Então, há alguma forma de mudar essa realidade sem invadir a cultura deles, sem invadir o espaço deles? Os casamentos em alguns contextos acontecem com as crianças, assim, bem novas para o que a gente pensa hoje, né? Porque se a gente for pensar no casamento na época das nossas avós, a gente vê que o casamento ocorria ainda com elas bem novas. Minha avó casou com 14 anos, teve quase 20 filhos e eu fico pensando para quem seria o dano hoje em dia, né? Será que é dano eu chegar num grupo cigano e dizer que a menina não pode casar porque ela é muito nova? E daí, como você mesmo colocou, eu como pesquisadora assim, dos ciganos há algum tempo e lendo alguns contextos onde ocorre casamentos para o que a gente considera cedo, eu vejo que não existe uma forma de mudar sem agredir a cultura. Quando a gente pensa em mudar, a gente pensa em mudar a partir das nossas categorias, a partir do nosso pensamento do que é bom, do que é ruim. Eu casei com 27 anos. Será que uma mulher cigana, para ela casar com 27 anos, é bom? Na maioria das respostas que eu tive, não é. Assim, quando eu vejo as outras pessoas que pesquisam ciganos que não eram casadas, que há uma inquietação muito forte. Eu não tenho filhos até hoje e há uma inquietação para a cigana, porque além de casar, nesse processo de passagem da infância para o período adultez, podemos assim dizer, há também a questão de ter um filho, né? Para alguns autores, é o filho que legitima o casamento, e assim, quando você tem, forma a sua família, você é considerado um adulto. E para elas, ainda estou nesse processo de liminaridade, né? Que eu ainda não tive um filho, eu já sou casada, mas cadê meu filho? Só sou eu e meu esposo, e elas me cobram o tempo todo. Então, eu não vejo de forma positiva quando a gente pensa que a partir das nossas expectativas de vida a gente queira mudar. Eu não vejo, assim, por mais que a gente pense, ah, mas é uma forma melhor de pensar, boas intenções. Mas a gente sempre, a antropologia, ela busca conhecer o outro, né? Nesse processo de construção de alteridade, conhecer quais são as suas expectativas. Eu sei que, por mais que eu tente relativizar e conhecer o outro, eu tenho os meus sentimentos. Às vezes, algumas situações eu vejo, ah, mas seria muito melhor se fosse assim, mas seria melhor para quem? Para mim. Para Edilma, que sou uma menina nascida em outro contexto, que tem outras crenças, que tem outra situação. Então, a gente tem sempre que pensar que, por mais que pra gente custasse caro casar com 13, 14 anos, naquele contexto não se custa e é uma satisfação.